O Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, o DENIT, informa que nesta sexta-feira, 11 de setembro, não haverá a interdição de pista entre os quilômetros 427 e 428 da BR-116, no município de Cristal, devido às obras de duplicação da rodovia. Em razão da chuva, foi cancelada a interdição de pista. A pista seria bloqueada das 3 às 4 da tarde, mas por motivos de segurança foi cancelada.